Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que fizestes consistir a plenitude da lei no vosso amor e no amor do próximo, dai-nos a graça de cumprirmos este duplo mandamento para alcançarmos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro dos Provérbios. Meu filho, não negues um favor a quem o merece, quando estiver na tua mão fazê-lo. Se tens para dar, não digas ao teu próximo: vai-te embora e volta depois, amanhã te darei. Não maquines o mal contra o teu próximo, se ele mora a teu lado e confia em ti. Não discutas sem motivo com homem nenhum, se ele não te fez qualquer mal. Não tenhas inveja do homem violento, nem imites nenhum dos seus processos, porque o Senhor abomina os homens perversos, mas reserva a sua intimidade aos corações retos. A maldição do Senhor pesa sobre a casa do ímpio, mas ele abençoa a morada dos justos. O Senhor zomba dos zombadores, mas concede o seu favor aos humildes. Os sábios alcançarão a glória, mas os insensatos receberão a ignomínia. Palavra do Senhor. É.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo disse Jesus à multidão:
Ninguém acende uma lâmpada para a cobrir com uma vasilha ou a colocar debaixo da cama, mas coloca-a num candelabro para que os que entram vejam a luz. Não há nada oculto que não se torne manifesto, nem secreto que não seja conhecido à luz do dia. Portanto, tende cuidado com a maneira como ouvis, pois àquele que tem, dar-se-á, mas àquele que não tem, até o que julga ter, lhe será tirado. Palavra da Salvação. Irmãos e irmãs, Jesus diz-nos hoje que ninguém acende uma lâmpada para a colocar debaixo da cama, mas coloca a lâmpada em lugar que todos vejam, para que possa alumiar todos aqueles que entram em casa. Ora, Jesus refere-se à lâmpada da fé, à fé que nós recebemos no nosso batismo, à fé que nós professamos no nosso dia-a-dia e à fé que nos trouxe aqui a este lugar, porque este é um lugar de fé, não é um lugar de passeio, é um lugar de fé. Vimos aqui ouvir a Santa Mãe de Deus que aqui nos visitou e que aqui nos fala com a sua mensagem, aquela mensagem que ela trouxe do céu. E Jesus diz que a lâmpada, que é a fé, deve alumiar de duas maneiras. A primeira é confiar em Deus. A fé é um dom que Deus nos dá. Há pessoas que dizem, eu tenho a minha fé. Mas não têm, porque a fé não se vai buscar a lado nenhum. A fé é um dom que Deus dá. E Deus é que há de dizer como nós devemos viver a nossa fé. Deus é que diz como a nossa fé deve ser vivida. Não é como nós achamos, segundo a nossa opinião. Deus diz-nos qual é a sua vontade e que a nossa fé deve submeter-se a essa vontade. Se assim não for, não é uma fé verdadeira. É uma ideia, é um sentimento, é uma boa intenção, é uma opinião, é uma boa vontade, mas não é a verdadeira fé. A verdadeira fé obedece. Obedece à vontade de Deus, obedece ao que Deus quer. E a segunda característica desta lâmpada que alumia todos os que entram em casa é o bem que ela faz. Ninguém pode dizer que tem fé e tratar mal os outros. O Salmo dizia, ninguém pode habitar na casa de Deus e ser mau para os outros. Até diz o que devemos fazer. Não fazer mal ao seu próximo. Não ultrajar o semelhante. Não caluniar os outros. Não dizer mentiras. Não condenar os inocentes. Não faltar ao juramento. Não roubar. É assim que o Senhor nos ensina que deve ser a nossa fé. Como é que podemos dizer que temos fé se depois não cumprimos na prática da nossa vida aquilo que Deus pede? Como é que se pode ter fé e caluniar os outros? Hoje a calúnia é uma coisa muito normal. Dizer o que não é verdade e até destruir a vida dos outros com calúnias e maldecências e maldades. E depois parece que é tudo normal, mas não é. Não é assim que Deus quer, não é assim que Deus nos ensina. E a fé há de nos iluminar a que tenhamos uma vida reta na prática daquilo que fazemos, na prática daquilo que dizemos. Nós começamos a nossa missa, como começamos sempre, qualquer missa, pedindo perdão ao Senhor pelas nossas palavras, atos, pensamentos e omissões, por tudo aquilo que o ofendeu. E a fé há de iluminar os nossos pensamentos,
as nossas palavras, as nossas ações e há de evitar as nossas omissões, ou seja, há de dar-nos força para fazermos o bem aos nossos irmãos. É isto que pedimos neste lugar à Santíssima Mãe, que se guiou sempre pela sua fé, que fez da sua fé a luz da sua vida e que hoje aqui nos diz para fazermos como ela, para servirmos a Deus como Ele quer e como Ele merece. Amém. Irmãos e irmãs, ergamos o nosso espírito para o céu e façamos subir até Deus as nossas preces e súplicas por todos os homens e digamos fervorosamente: ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que o Papa Francisco e os bispos da Igreja ensinem aos homens todo o Evangelho e lhes mostrem o rosto de Jesus, oremos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Para que os chefes de Estado e de Governo sejam bons administradores das coisas públicas e sirvam honestamente os cidadãos, oremos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Ouvimos, Senhor, a nossa oração. Para que os homens da riqueza e do poder não comprem os necessitados por dinheiro, nem os indigentes por um par de sandálias, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que, segundo a vontade de Deus, todos os homens e mulheres possam salvar-se e chegar ao conhecimento da verdade, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. E para que todos nós aqui reunidos na casa da Igreja tenhamos presente no nosso coração que ninguém pode servir a Deus e ao dinheiro, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Senhor nosso Deus, com a ajuda da vossa misericórdia, fazei que levantemos do pó os indigentes e tiremos os pobres da miséria. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja
para que receba nestes santos mistérios os bens em que pela fé acredita. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas. Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco,
e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo, por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu lado, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. La Sagrada Comunhão se distribuirá solamente en la mano. Thank you.
Oremos. Sustentai, Senhor, com o auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento se manifestem em toda a nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós um santo dia, também para os nossos irmãos que connosco rezaram através da internet. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.